O Conselho Deliberativo do Fundo de Amparo ao Trabalhador, CODEFAT, aprovou nesta quarta-feira resolução que regulamenta o seguro-desemprego para empregados domésticos. O texto estabelece critérios sobre os requerimentos e habilitação quando houver dispensa sem justa causa, além de ajudar na busca ou preservação do emprego com ações de orientação e qualificação profissional. Para requerer o benefício, o empregado doméstico deve ter trabalhado por pelo menos 15 meses nos últimos dois anos anteriores à dispensa. Que deu origem ao pedido de seguro-desemprego. Ele também não pode ser beneficiário de auxílios previdenciários, exceto pensão por morte e auxílio acidente, além de não ter renda própria. O valor do seguro-desemprego do empregado doméstico será de um salário mínimo. Mais informações em mte.gov.br. De Brasília, Sumaya Vilela.